TV Pinel. Quem são essas pessoas? O que elas estão planejando? A TV Pinel. Prefiro ser essa metamorfose ambulante. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Eu quero dizer agora o oposto do que eu disse antes. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Sobre tudo, do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. S.T. Você vai levar um choque ao ver essa TV. Você não é normal? É o que dizem, né? Mas eu começo a ter o direito de usar a normalidade dos normais, porque realmente não há quem aguente. Pior foi o que aconteceu comigo. Liguei 10 vezes pro SAC e não consegui resolver nada. É pra enlouquecer mesmo. Droga, vamos a esse sacrifício. Serviço de atendimento ao cliente, haja saco, bom dia. Ih, caramba, ainda mais essa. Ainda tem essa mulher eletrônica aqui pra me atender. Um momento, por favor. A sua ligação é muito importante para nós. Disque 2, jurídica. 3, cego. 4, surdo. 5, se você quiser falar com um de nossos atendentes. E 6, se você quiser que eu repita. A sua ligação é muito importante para nós. Musiquinha, meu Deus do céu. É tudo que eu não queria nesse momento. É possível, a gente compra uma geladeira, paga imposto nessa cidade e não se resolve nunca, o quer fazer uma reclamação e não consegue porque essa mulher eletrônica fica repetindo essa gravação o tempo inteiro no meu ouvido. Que desgraça, que droga. O senhor quer falar comigo ou com o seu atendente? Eu quero reclamar, minha senhora, quero reclamar porque eu comprei uma geladeira e a geladeira não funciona e a senhora também não funciona. O senhor está dizendo que eu não funciono? Claro que não. Eu tenho as opções pro senhor. A única coisa que eu quero fazer é tocar música. O senhor é um... Parece maestro. O senhor é pessoa física? O senhor é pessoa... É claro que eu sou pessoa física. Eu não vim do espaço. Eu não sou espírito. Não sou alma do outro mundo, não. O senhor... Eu sou uma pessoa que quer reclamar um direito que eu tenho. Então, senhor, tecle 1. O senhor é surdo? E música. Mais música. E ainda dizem que música relaxa. Caramba, pelo amor de Deus, eu não aguento mais, minha senhora. Eu não aguento mais. Eu vou repetir. Já não aguento mais, já não aguento mais. Já não aguento mais, já não aguento mais. Já não aguento mais. Tá todo mundo louco. Não, eu tô muito preocupada que hoje eu fui no CAPS e não me responderam. Então, quer dizer que a sua psicóloga é mais louca que você? Não, com certeza é. Sim. Eu perguntei, eu tô muito preocupada com a camada de ozônio. O que, que vai acontecer comigo esse verão? Já sei, vira pó. Bom dia, tudo bem com você? Tudo bem, você é nova aqui? Eu sou. Então você pode me responder? Posso. Você acha que a camada de ozônio acabou de vez que a gente vai ter que usar aquelas lambrecagens toda no corpo inteiro? Por que você não vem com a gente? A gente tá fazendo uma oficina de desenho, a gente vai ficar lá pintando, eu tô com um monte de lápis de cor. Você não quer ir com a gente? Eu, hein? Parece maluca. Gente, aqui, ó.
Consegui. Já marquei o casamento. O quê? Você tá maluco, cara? É só doido um marco casamento. Você vai acabar ficando mais louco que o meu pai, esse maluco aí. Que isso, uma hora dessa? Campainha? Quem é? Ah, não acredito. Você também tocando a campainha? E eu tocando a campainha, ah, claro. Perdi a chave, caiu dentro do bueiro, tocando... meu chaveiro. E nosso problema como... não é chave, não é bueiro. É a Roberta. Por favor, resolva. Mas você não consegue resolver só, isso, meu Deus. Eu não. É nosso problema. Nosso é seu problema, agora. Então. Agora é seu. Tá bom, tá bom. Resolve. Mais uma vez. Eu chego em casa, vou resolver mais vezes. Aquela vida sem sentido, falta sem perigo. É a mesma vida sempre igual. Se ninguém olha quando você passa, você logo diz: palhaço! Você acha que não tá legal? Corre todos os perigos, perde o sentido, yeah! Você passa mal. Vida louca, vida, vida breve. Já que eu não posso te levar, quer que Roberta! Me leve. Roberta! Roberta! Não é possível você ficar o dia inteiro aí. Arruma esse quarto, sua mãe está louca. Sua mãe já está louca. Que é isso, cara? Que é isso? Esse é jeito de entrar no quarto dos outros, não tem privacidade. Isso é jeito de viver. Isso é jeito de viver. Faz favor, arrumar isso. Que saco, eu não vou arrumar. Tem que arrumar. Pra que arrumar se eu vou bagunçada, louco? Não é possível. Quer dizer, você está pretendendo... Faz favor de me escutar. Você está pretendendo me dizer que quando você vai ao banheiro você não se limpa porque vai ter que sujar de novo? Não é possível! Não é... Você tem meia hora pra arrumar esse quarto, senão nada de computador! Quem fica normal com uma filha igual a que eu tenho? Com essa família aí? Não dá. Depois dizem que nós é que somos loucos. É. Seu Manel, pendura a conta! Pendura a conta, pendura a conta. TV Pinel, por liberdade... democracia, saúde e arte. Comunicação, do latim communicatione, ato ou efeito de se comunicar, de emitir, transmitir e receber mensagens por meio de métodos e ou processos convencionados, quer através da linguagem escrita ou falada ou quaisquer outros sinais, signos e símbolos. E aí, o filme vai ser sobre comunicação? É, foi o que a gente decidiu na última reunião, né? Seria comunicação. Agora... Mas qual vai ser a nossa abordagem? Ah, eu acho que a gente pergunta pro Venâncio, né? O Venâncio que teve a ideia. É verdade. Então, e aí, Venâncio, o que você acha, Venâncio? Você que teve a ideia. Escrito pelo dedo de Deus. Strange and tender magic.
Semana que começa péssimo, né? Trabalhar aqui ninguém merece. E para piorar a situação, esse sistema é mais lento do que uma tartaruga. Nossa Senhora. Pronto, senhor. Mais alguma coisa? Não, obrigado. Ai, meu Deus. Ninguém merece isso. Número 36, por favor. 36. Número 36. Os documentos. Os documentos. Senhores, documentos. Ah. Ah, meu Deus, só faltava essa. Documento. Senhor, documento. Seu documento. Ai, meu Deus, ninguém merece. Ninguém merece. Pelo amor de Deus, alguém aí pode me ajudar? Eu não sei lidar com essa situação, um surdo na minha frente. Ninguém pode me ajudar? Ah. TV Pinel, Nel, TV Pinel, por liberdade, democracia, saúde e arte. Mas neste carnaval a loucura é geral. Lá fora é maluquice, aqui dentro ele é normal. Mas neste carnaval a loucura é geral. Lá fora é maluquice, aqui dentro ele é normal. O bloco tá virando, tá virado, já virou. Virou no YouTube, no Pinel pra todo lado. A loucura chegou para ficar. O bloco tá virando, melhor é festejar. Mas neste carnaval a loucura é geral. Lá fora a maluquice, aqui dentro ele é normal. Neste carnaval a loucura é geral. Lá fora é maluquice, aqui dentro ele é normal. Lá fora o mundo tá pirado, aqui dentro já virou. Não sei o que faço da vida, porque já virei. Neste carnaval a loucura é geral. Agora é maluquice, aqui dentro é normal. Mas neste carnaval a loucura é geral. Lá fora é maluquice, aqui dentro é normal. Lá fora o mundo tá pirado, aqui dentro já virou. Não sei o que faço da vida. No bloco tá pirando, o melhor é festejar. Neste carnaval a loucura é geral. Lá fora é maluquice, aqui dentro ele é normal. Mas neste carnaval a loucura é geral. Lá fora é maluquice, aqui dentro ele é normal. Lá fora o mundo tá pirado, e aqui dentro já virou. Lá fora o mensalão e o CPI e os correios, mas tudo já passou. Neste carnaval a loucura é geral. Lá fora a maluquice, aqui dentro ela é normal. Neste carnaval a loucura é geral. Lá fora é maluquice, aqui dentro ela é normal. Mas neste carnaval a loucura é geral. Lá fora é maluquice, aqui dentro ele é normal. Mas neste carnaval a loucura é geral. Lá fora é maluquice, aqui dentro ele é normal.